Fala aí, beleza? Continuando a nossa série de tutoriais de efeitos no Flash, mostrarei como animar um raio ou relâmpago, e de quebra, mostrarei também como animar partículas do tipo fagulhas. Vamos lá? Comece um novo filme no Flash e renomeie a camada existente para relâmpago. E em propriedades, mudamos a cor do fundo para preto. Alteramos aqui o FPS para 24. Usaremos a ferramenta Brush, tecla de atalho B, que seria o pincel, com a cor branca para desenhar o relâmpago em todos os quadros. Estou usando uma mesa digitalizadora para isso, mas é possível fazer tranquilo com um bom mouse e com o uso das ferramentas básicas do Flash. A rajada principal dessa forma em zigue-zague e depois rajadas menores em volta para deixar a descarga mais convincente. Para isso, basta dar um zoom, que no caso você pode estar segurando Ctrl mais Shift e usar o scroll do mouse para cima e para baixo. Para o próximo desenho, pressione F7 para criar um quadro-chave em branco e habilite aqui, nessa opção, a Uniskin. Aqui alteramos a alça de abrangência padrão da Uniskin. Nesse novo quadro, desenhe a progressão do seu raio, como uma forma oposta à primeira, que com Uniskin ativa, vemos o desenho do quadro anterior espelhado de forma a nos orientarmos melhor. Após isso, eu desenhei mais quadros para completar as formas do relâmpago. Veja a diferença nos quadros. Aqui você desenha fagulhas menores nos quadros subjacentes até o término do relâmpago. E os dois últimos quadros você vai desenhá-los como se fosse um quadro duplo, ou seja, um double frame ou um quadro duo. Logo após, depois do quadro duplo, você vai fazer mais um quadro. Clique aqui no quadro 13 e pressione F7 para fazermos um quadro em branco. E depois, clique no quadro 53 e pressione F7 novamente. Vá até o primeiro quadro, expanda ele uma vez e depois arraste dessa forma. Teste agora. Volte ao primeiro quadro e expanda até o quadro 5. Clique no quadro 6, selecionando. Depois venha nessa opção, ou F8, converta para Symbol, ou seja, um Move Clip. Faça isso com todos os quadros que têm formas na timeline. Depois retorne ao primeiro quadro e vamos colocar os efeitos. Clique aqui em Filtros, no sinalzinho de Mais, vamos colocar um Glow. Mude a cor para azul,
coloque exatamente esse código, que é um azul mais desejado para o brilho, e modifique a opção Blur X, deixando o cadeado marcado, que vai modificar a opção Y também. E aqui nós vamos mudar a força dele para 151 e colocamos a qualidade para High. Vamos adicionar mais um outro Glow. Mas antes, salvamos esse como azul claro. Volte para adicionar outro glow. Esse vamos colocar um azul escuro. Veja o código. Vamos desmarcar o cadeadinho, porque queremos valores diferentes. Aqui colocamos 11 e aqui 22. Vamos aumentar consideravelmente para 134 a sua força e deixar como high. Veja, esse é o efeito que você consegue usando esses dois glow, um azul escuro e um azul claro. Salvamos o azul escuro também com o nome respectivo. E agora selecionamos todos os outros quadros, que nós aplicamos eles como os Movie Clip, selecionando essa opção e alterando a abrangência aqui, pressionando Ctrl mais A para selecionar tudo, e depois usamos os presets que salvamos, como azul claro e azul escuro. Todos os outros quadros automaticamente são editados simultaneamente. Damos um Ctrl Enter e testamos o relâmpago. Veja que ele já está mais convincente. Aqui no quadro 7, vamos aumentar um pouco aqui a influência do, no caso do brilho azul escuro, deixar ele bem mais forte. E também vamos alterar o Blur X e o Blur Y. No primeiro a gente não faz nada, o glow claro no caso. Só queremos que esse também tenha um outro efeito, então vamos aqui em propriedades e usamos um blend como ADD ou Add. Ele vai dar um melhor efeito na hora que ele vai se mesclar ao ambiente, né? Quando tiver um cenário, por exemplo. Na parte da intensidade, no quadro 7, você percebe quando ele está rodando e depois ele diminui a intensidade. Veja agora, Ctrl mais Enter. Certo, vamos criar uma nova camada e renomear ela com o nome Brilho. E outra, mais outra camada, arrastamos para baixo da camada Raio e renomeamos ela com o nome Fundo. Copiamos a cor, ou seja, o código da cor do primeiro efeito, que é o brilho claro, o brilho azul claro. E depois, usamos a ferramenta de retângulo. E damos um zoom. Criamos um retângulo no palco e mudamos a cor de branco para essa cor que copiamos lá do efeito, que é o azul claro. Ele vai dar um efeito de brilho na hora que o relâmpago atingir o chão. Dê um Ctrl mais Enter e teste. Copiamos o quadro do brilho e jogamos na camada fundo. Vamos até aqui e mudamos a cor para linear. Veja que aqui tem uma cor já pré-estabelecida, que eu já estava testando, mas essa é realmente aqui esses valores que você vai utilizar para cada cor desse efeito de fundo. Você pode fazer um de sua preferência. Vemos com a ferramenta gradiente e rotacionamos, escalonamos.
Vamos criar uma nova camada, porque vamos criar agora um efeito de calor no chão, no caso, que o relâmpago dá uma ideia realmente que ele está atingindo algo. Aqui no quadro 6 da camada calor, a gente pressiona F7 e depois afastamos mais uns 4 quadros no quadro 10 e fazemos F7 também para formar um outro quadro em branco. Nessa camada calor, iremos desenhar aqui a forma do calor em forma de círculo. Vamos usar essa ferramenta com a tecla de atalho O para formar o círculo. Trancamos todas as camadas, selecionando o cadeado acima e desbloqueamos o cadeado da camada calor. Vamos trocar o gradiente para um gradiente radial. Veja a forma que eu estou fazendo e a forma que eu estou alterando. Vamos colocar um alfa, colocamos 59 como valor. Vamos clicar agora no frame 7 e pressionamos F6 para formar um novo quadro, que esse quadro a gente vai alterar também o alfa dele, deixando mais claro, né, 25%, deixando aqui mais ou menos um 17%, e ele vai estar como se estivesse diminuindo. Tem mais alguns ajustes que a gente deve fazer. Mas se você for ver, ó, testando, você já vê que já está um efeito bom. Vamos entrar aqui novamente no UV Clip aqui do calor e vamos aumentar aí a dimensão da forma do objeto do calor. Ou seja, você vê que voltamos no palco, fica mais forte, vamos posicioná-lo. Veja. Cada vez vai ficando melhor e vai dando aquela aparência mesmo de que ele realmente está atingindo aí o chão e formando esse calor. Veja o código que eu estou digitando. Você coloca esse código e altera a outra cor aí do alfa para uns 10% mais ou menos. Volta no Move Clip de calor. Vamos alterar aqui também o gradiente. Veja que agora ele está ficando bom. Aumentamos o tamanho dele, posicionamos. Clicamos agora em uma nova camada. Selecionamos aí, no caso, a camada de sombra, né? No caso aí fazendo com a ferramenta de retângulo, selecionando toda a área do palco e depois clicamos na cor preta e vamos lá e colocamos 58% de alfa. Veja só. Teste com Ctrl mais Enter. E veja só, como o relâmpago agora ele está bem convincente.
Bom, criaremos agora uma nova camada. Essa camada será a camada de impacto. Criamos a nova camada de impacto e vamos até o frame 6. Pressionamos aí F7. Damos um zoom para melhor visualização. Selecionamos a ferramenta novamente aí de círculo. E no caso aqui, vamos desbloquear a camada do impacto. Vamos colocar uma cor clara nele. Selecionamos e transformamos em Movie Clip e entramos nele para poder alterar aí, no caso, as suas formas. Apagamos a linha aí, no caso de preenchimento. Selecionamos a ferramenta gradiente, visto que a gente já está usando aí o gradiente branco. Você pode perceber aí que o branco no centro está mais forte e nas extremidades está mais fraco. Ou seja, no caso as extremidades está com branco, só que com alfa zero. O efeito de brilho azul escuro. Vamos colocar o Blend como ADD. Vamos aí, no caso, tá criando aí uma animação dentro do próprio efeito de impacto. Do quarto quadro até aí, no caso, o nono quadro, a gente vai fazer uma interpolação. Vamos aqui mexer aqui nos alfas de cada quadro aí que a gente criou. Diminuir um pouco, alterando alguma propriedade e testando, sempre testando para ver se o efeito está ficando bom.
Agora a gente expande os quadros com F5. Aí no final a gente vai colocar um action, que no caso seria o stop, para ele não continuar dando loop, no caso. Vou apertar Ctrl Enter, veja só como o efeito está. Olha só, muito mais convincente agora, né? Teste o seu exemplo, veja se o efeito está igual aí que eu estou fazendo aqui no momento. Então aqui, perto da camada raio, vamos criar aqui uma nova camada. E nessa camada a gente vai colocar como lampejos. Copia. Vamos até o quadro 6. Colamos. Vamos aqui trancar os quadros e deixar só o lampejo aberto. Vamos esticar bastante, no caso aqui vamos deixar ele bem fininho, né, a forma dele, com, no caso, a ferramenta Q, que é a ferramenta de transformação. Ó, veja só o brilho que ele vai dar. Ele vai dar tipo um lampejo mesmo lá na situação. Apertamos F6 aqui no quadro 7. E vamos alterar, deixando menor esse, como se estivesse se extinguindo. Bom, é isso aí. Bom, se você gostou, deixa um joinha aí. Próximo tutorial, vamos aí estar te explicando como fazer uma parte muito legal aí desse efeito, que seriam as partículas. Como isso vai envolver um pouco mais de técnica de animação, eu vou ter que mostrar isso aí mais detalhadamente para você entender. Então é só esperar. Bom, é só isso. Falou!